Boa tarde a todos. Eu sou o Giacomo Stanice, diretor de negócios da ATEC na área de defesa e segurança. Com grande prazer, nós estamos aqui hoje fazendo o lançamento da família de produtos ARC, a solução completa de produtos na área de defesa e segurança. Dentro da família ARC, nós destacamos cinco áreas de atuação: o ARC Command and Control, o ARC Mission and Combat, o ARC Intelligence. O ARC Cyber é um dos lançamentos, as soluções para a área de defesa cibernética, e o ARC Academy, trazendo todo esse nosso conhecimento e oferecendo formação e capacitação para os